vou falar de Nobel hoje. Nobel, Nobel, prêmio com bufunfa e muita importância. Salve pro Haruki Murakami. Tá, vídeo de hoje vai ser basicamente um comentário. Como disse o Murilo quando a gente vinha, você não trouxe nada hoje. Então esse é um comentário ad libitum de minha parte, sobre o que aconteceu semana passada, não é? Que foi darem um prêmio Nobel, Nobel, Nobelius, para o Jon Fosse. Eu havia dito que, eu acho que a Tami era quem sabia, quem lembrava. Eu falei assim, olha, tem uma grande chance de que seja o Jon Fosse esse ano, porque a Academia Sueca tende há tantos anos dar um prêmio. No começo eles só davam para escandinavos, tinha um monte de escandinavo ganhando. Mas ela tende a cada tanto tempo dar um prêmio para um escandinavo. Por que será? E a bola da vez era sem dúvida o Jon Fosse. Havia quem dissesse que o Knausgård ia ganhar. Eu achava que nem de perto isso ia acontecer. Os outros que estavam ali na corrida, sei lá, nas casas de apostas, eu vou comentar sobre isso mais pra frente, mas Cartaresco, Krasnahorkai, quem mais estava? O Murakami O apareceu, chinês lá também, a mas eu não Kantiu, que assisti. era, que eu achei até interessante a menção, talvez ela venha ganhar, vamos dizer, tem uma chance ainda na frente. Anne Carson, esse pessoal que está sempre ali. Mas me parecia mesmo que o Jon Fosse era quem estava perto, enfim, ganhou. E coincide com o fato de que, coincide para nós, brasileiros, não é? Com o fato de que ele está sendo publicado agora aqui no Brasil. Já tinha sido, acho que o Melancolia tinha sido publicado aqui no Brasil, há um tempo atrás, e agora estão saindo outros livros. Vai sair a Septologia. Que talvez na parte de romance seja o que deixa ele mais famoso internacionalmente. E o que eu queria falar com vocês, e por falar com vocês significa eu falando aqui para a câmera e atrás está o Murilo, e vocês aí escutando quando quiserem, assistindo também, era um pouco sobre quem que é esse cara na literatura que ele se encontra, porque não vai tardar, já aconteceu. Vão ocorrer muitos comentários a partir da, sobretudo agora da leitura que vai ser ocasionada por essas publicações, sobre assim, o que é essa literatura que está sendo produzida e por que ela foi escolhida para ganhar essa premiação. E eu já, assim, flagrei uns dois, três comentários, eu falei, pá, mas não é exatamente isso daqui, sabe, coisa. Para não dizer que estava errada, que não estava certa. E eu fiquei meio assim, ah, então vamos fazer algo para situar vocês. Assim. Então vocês vão comprar os livros, que não estão aqui, a gente não recebeu ainda nada e tal. Então, assim, editoras. Mas o. E por que que eu me sinto autorizado ou confortável a falar sobre. Porque eu li o cara. Antes dele estourar aqui no Brasil, ou sei lá, estourar agora, não é? Eu aqui uma pequena naca de comentário pessoal é quando eu fui para os Estados Unidos com a minha fellowship, eu fiquei 3 vezes, na verdade, morei depois um bom tempo lá, um ano e pouco, na última vez, num college chamado St. Olaf, Santo Olafo, que é o rei que converteu todo mundo à base da porrada ao cristianismo. Na Noruega. Então era um college de noruegueses que tinha um departamento de norueguês que ficava exatamente na biblioteca onde eu estava, ficava no corredor. Então eu acabei conversando com a galera. O Knausgård tinha estado lá 2 meses antes de eu chegar, acho que foi 2 ou 3 meses lá, porque ele era que é uma celebridade, enfim, dando uma palestra e tal. E foi lá que eu tomei conhecimento do Fosse. Conversando com o pessoal de lá, e eles tinham os livros ali. Eu leio com uma certa razoável desenvoltura o dinamarquês, e o norueguês não me pareceu tão distante, não é, na verdade. E, então, enfim, eu comecei a ler as coisas que tinham lá.
Backlog Jon Fosse, meni je znak ik norsk, ja kan lese, men den der alt. Então, enfim. E essa foi direto pro Jon Fosse, então só ele. E eu conseguia ler razoavelmente bem, e no começo eu me interessei muito pelo teatro dele. Então acho que isso é um ponto que a gente pode começar aqui a conversar, que é... O Fosse é um cara muito, muito respeitado na Noruega pelo teatro dele, que, segundo me foi informado, vai começar a ser publicado aqui. Ele é muito montado, quer dizer, as peças dele são bastante presentes na vida cultural da antiga Kristiania e agora Oslo, não é? Ou da Noruega em geral. Ele começa a publicar teatro em 94 e ele tem uma consistência bastante, teve uma consistência bastante grande na publicação dele de teatro, quer dizer, escrever peças que eram já rapidamente montadas ou que eram escritas para serem montadas em alguns momentos. E um teatro bastante peculiar que me interessava porque muitas vezes consideram o Fosse no teatro como próximo do teatro pós-dramático, certo? Então um teatro herdeiro de alguma maneira do Beckett, então desse teatro mais experimental, mais pós-moderno, sei lá, e que destrói bases dramáticas, deixando mais espaço para a própria construção dos atores em palco, e também uma ruptura, quer dizer, uma quebra com uma noção de trama constitutiva do drama, certo? Então, não tem necessariamente um enredo para dar contorno fixo ao que está acontecendo ali na peça. O Peter Handke, que nas peças dele, que também ganhou o Nobel uns anos atrás, também fazia isso e também era muito radical. O que eu via de interessante, o que vocês possivelmente vão ver logo que for publicado aqui de interessante nessas peças, era que embora tivesse essa desconstrução, tivesse uma torção no enredo e tudo mais, e os personagens às vezes eram identificados como ele, ela, o homem, mãe, filha, menina, tal. Então esse recrudescimento à própria estrutura do personagem, não é? Então não formar um personagem como o Hamlet, não é? Que é todo construído, que há camadas, não, ali é uma representação quase direta dessa função, ser filho, ser esposa, ser homem, ser mulher e tudo mais. Apesar disso, você via questões de fulcro bastante existencial, certo? E eu percebia nessas produções, nesses textos dramatúrgicos do Fosse, uma tendência à investigação das mazelas existenciais que não passassem por uma hipersubjetividade, quer dizer, que fossem colocadas, enquanto questões existenciais, num limiar entre o particular e o universal. Então, não se aprofundava na interioridade dos personagens, então não era o Hamlet, não é um personagem típico da literatura mais existencial, mas era ainda assim a exploração de questões que eram claramente existenciais. Por exemplo, uma família, um casal jovem, a menina grávida, que vai morar com os pais. Então, todos os problemas de comunicação que surgem daí, mas salvaguardado aquele limite de nunca ir muito além desse espectro subjetivo. Numa outra peça, um casal, ele e ela, estão na frente de uma casa, assim, eles dizem, não, então essa é a casa, a gente vai morar aqui, a gente vai morar nessa casa. Essa eu sempre quis morar numa casa, o resto da vida eu quero morar numa casa. Então, a repetição dessa situação, quer dizer, depois a impossibilidade ou a possibilidade disso acontecer, acaba suscitando outros elementos. Esse mesmo teatro pós-dramático aparece em alguns momentos, ou me parece, traz ecos, do Harold Pinter, outro ganhador do Nobel, e que muitas vezes as pessoas leem como simples teatro do absurdo, um tipo de teatro do absurdo.
E eu vi que isso começou a ser colocado pro Ion Foss, e eu falei, não, mas espera aí, não parece ser esse o caso necessariamente. Por quê? Por trás desses, vamos dizer, do elemento pós-dramático, ainda assim há no Foss, nas peças, em várias delas, não posso dizer todas, porque eu não parei para mensurar isso analiticamente, mas em várias dessas peças, os personagens me pareciam atrás de redenção. Okay? Eles buscavam uma resolução e uma solução para esses problemas existenciais. E aí um traço que me parece, me permite agora passar daqui para a parte da prosa do Fóssil, não é? Que é, e foi esquecido, eu não vi ninguém comentar isso, o Fóssil é cristão. Ele era antes da igreja luterana da Noruega, e ele é convertido ao catolicismo, se eu não me engano. E é muito peculiar isso, porque nós vamos encontrar, por exemplo, na Septologia, como é que traduziram? Isso é Alice, alguma coisa assim? É Alice. No Brancura? Brancura e tal. Nós vamos encontrar, em outros também, traços de um certo cristianismo, tá, cultural. Quer dizer, esses personagens estão atrás de uma coisa. O cara pode ser um bêbado rodando por um lugar e discursando e falando e delirando, não sei o quê, mas no meio daquele delírio, no meio daquela experimentação estilística, nós percebemos sim que não se trata apenas de uma questão existencial. Se trata de uma questão existencial que busca, que se debate por algo, certo? E aqui me permite falar um pouco sobre a literatura nórdica, a literatura escandinava, porque isso não é nenhuma novidade na literatura escandinava. Na verdade, para quem de vocês, se vocês querem ter acesso a essa, é talvez mais fácil os filmes, né? Para qualquer pessoa que assistiu um filme do Bergman, já sabe mais ou menos o que eu estou falando. Para pessoa, se vocês já acessaram um pouco disso daí, vocês vão entender que esse pessoal leva a sério as coisas. Né? Eles levam muito, muito a sério. Por exemplo, um caso, sei lá, montar uma cena. Uma mãe e uma filha têm um perrengue, tá? Tem uma relação um pouco difícil. Nós, latinos, tenderíamos a colocar a coisa quase num registro bufão, não é? Aquela coisa, sai, grita, a família é colocada nesse registro um pouco cômico, que dá alívio, não é? Sei lá, a Grande Família talvez seja um exemplo dramatúrgico, teledramatúrgico, que é claro para todo mundo. Não é assim que os escandinavos tratam a coisa. Nem de perto é assim. Se a mãe e a filha têm um problema, elas vão ficar trancadas numa casa, numa ilha, no inverno, por alguma razão narrativamente encontrada, e elas vão ter que lidar com aquela tensão quase insuportável, quase mortal, por vezes mortal, até o limite, até o fim, e o que não significa que vai se encontrar uma espécie de resolução ou um alívio ao final, certo? Isso, esse traço da tensão de algo muito firme, muito duro, que me parece vem de uma herança cultural pietista e luterana, e está muito presente ali. O Bergman apresenta isso com muita clareza no sétimo selo, porque é o pessoal se batendo, torturando e tudo mais. Aparece ao longo da história da literatura escandinava, da literatura dinamarquesa, sueca. Eu fico um pouco em dúvida em alguns momentos, ainda que isso aconteça, e norueguesa. E isso daqui é um traço desse cristianismo que é duro, que é rígido consigo mesmo, mas que busca continuamente a redenção na impossibilidade de tê-la, porque teologicamente o luteranismo vê a possibilidade de redenção, quer dizer, a salvação, pela graça de Deus, não por intermédio de uma instituição, não por intermédio de signos pré-determinados, santos, o que é,
não por intermédio das obras, é apenas pela graça. Então, eu, a qualquer momento, eu posso me salvar ou me perder. Isso é, de uma certa maneira, laicizado, e aí passa para o dado cultural, para a literatura. E mesmo um autor como Jacobsen, por exemplo, um dinamarquês do século XIX, conhecido por supostamente pertencer ao realismo naturalista, mesmo nele esses traços aparecem, não é? Mesmo ali, num romance como Nyuslina, muito influente para o Rilke, para uma série de autores, o Thomas Mann admirava, um cara super influente para a literatura do começo do século XX, esse romance mostra claramente essa tendência da literatura escandinava, dinamarquesa, norueguesa aqui, de um personagem que busca por se redimir, que busca encontrar a si mesmo, ok? E aqui tem um traço interessante, porque o Fosse, embora seja um autor pós-dramático no teatro, não colocaria ele tão distante do que o teatro norueguês, e aqui também sueco, forneceu de mais maravilhoso para nós, que foi o Ibsen, não é? Então eu encontrei hoje lá, a gente, aí você faz de encontrar, de que o Fosse seria o segundo autor mais encenado na Noruega, perdendo para o Ibsen, porque é o maior autor deles, não é? No teatro. E o Ibsen, é fácil de ver isso nas peças dele. Tanto nas peças de um período supostamente pré-realista, que é o Peer Gynt e o Brandt, quanto nas peças realistas. Os personagens estão mais bem construídos da maneira realista, eles têm mais esse escopo que a gente está acostumado, então não são recrudescidos à estrutura, como é o caso desse teatro pós-dramático, mas ainda assim, o motor de tudo é o traço existencial e é a busca desses personagens por algum tipo de realização, de efetivação, de redenção, portanto. Isso se encontra no teatro realista do Ibsen, se encontra no teatro expressionista do Strindberg, que também me parece aqui ecoar nas peças do Fosse, porque você encontra aí sim, mais claramente, esse lugar, essa antecipação de um personagem que representa uma ideia, uma estrutura. Então, o Tilamascus, que, não é? Tem esse personagem que é o estranho, o estrangeiro, o desconhecido. E ele é assim chamado, e ele é assim, assim ele vai se multiplicar e se singularizar, se referenciar ao longo de toda a trilogia de peças. E em toda a trilogia, Tilamascus, quer dizer, para Damasco, não é? Faz essa referência, que é tanto cristã, sem ser religiosa, o caminho para Damasco onde Saulo vira um Power Ranger Paulo, não é? Vira o apóstolo Paulo, porque ele é pisoteado pelo cavalo, blá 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 blá, é erguido para o sétimo céu, sei lá, e vê Deus, e, quer dizer, teve uma bad ali, bateu errado alguma coisa, mas é representativo por ser o momento de mudança. E o personagem, portanto, esse, o estranho, desconhecido, está o tempo todo buscando precisamente isso, fazer essa viagem que é, de uma certa maneira, espiritual, mas é espiritual no limite do existencial. Esse traço vai se encontrar em outros autores, uma que eu gosto, que é a mulher, não tem traduzido português, que é a Sigrid Undset, que tem um romance imenso, que é a Kristen Lavenstatter. Imenso, acho que são 3 mil páginas, se não me engano, ou eu estou exagerando, mas enfim. Que é, de novo, é sobre uma menina que fica para casar com um cara, ela é prometida para um cara, e aí ela se apaixona por outro, e aí ela pensa, ah, o que eu vou fazer? Eu sigo a vontade do meu pai e caso para quem eu estava prometida, ou eu sigo o meu amor? E aí ela toma uma decisão, e aí o resto da vida ela se arrepende dessa decisão, e o resto da vida ela tenta se redimir. Então são páginas e páginas dessa tentativa de redenção. Um outro autor que eu acho interessante, que é o Johan Bogen, mais ou menos, ele começa a produzir década de 20 e 30,
primeiro contos e tals. Ele escreve sátiras contra os nazistas que ocupavam a Noruega de então. Ele vai para um campo de concentração, um campo de prisioneiros. Ele escapa, foge para a Suécia, continua publicando, azucrinando com os nazis. E aí, depois da Segunda Guerra Mundial, ele começa a publicar os romances dele. Como que o Lillelô? Acho que é uma trilogia. E aí, talvez o mais interessante, porque também aqui me parece, de alguma forma, um pré-anúncio ao que vai ser o Fosse, que é um romance chamado Ya, que é Eu, não é? Em que, isso é da década de 50, 60, talvez, esse romance, e que é marcado pelo experimentalismo. E aí um negócio que vocês vão encontrar quando sair a septologia, porque a septologia é uma coisa só, é um experimentalismo bastante intenso, bastante radical, quer dizer, é uma frase só indo e não parando por muito tempo, e uma frase norteada por um eu. Quer dizer, há ali uma voz alguma que fala. Isso tinha sido feito pelo Johan Bogen, o que é, me parece, antecedente. Para terminar de falar sobre essa caracterização da literatura norueguesa, a gente precisa lembrar que ali, vamos dizer, na primeira metade do século XX, por influência de um certo expressionismo, por influência de várias vertentes da literatura, esses traços existenciais ficaram mais marcados. Isso vai até mais ou menos a década de 60, e depois se instaura uma forte literatura de cunho social na Noruega, e mais realista. Quando o Fosse começa a publicar, final da década de 80 e década de 90, ele é reconhecido como um autor que está indo contra esse movimento mais realista. Então, e aí ele faz por meio do experimentalismo, ele faz por meio dos recursos que a gente chama muito, em geral, pós-modernos, não é? Mas ele o faz não se distanciando desses outros traços da tradição da literatura norueguesa e escandinava em geral, mas ele o faz se opondo a um tipo de realização literária, de produção literária, que marcou politicamente, culturalmente, socialmente, uma época específica e que em outros países parece uma praga da qual o povo jamais consegue se livrar, não é? Então, sei lá, o pessoal se pergunta, por que não tem Nobel em tal país, assim, sei lá. Peru tem, né? Peru tem. Caralho, Peru tem, velho. Viva Peru! Chile tem. Colômbia tem. Venezuela tem. Venezuela tem. Argentina tem? A Venezuela tem, mas não é de literatura, né? Não é de literatura. Mas tem. Argentina tem? Argentina tem. É Nobel de literatura? Pô, agora eu fiquei em dúvida, porque é um celeiro fantástico também, mas eu... Não. Acho que não, né? Eu só sou... Não. Trinidad e Tobago tem. Oi? Trinidad e Tobago tem. É verdade. Então a gente se pergunta por que não tem e tudo mais. Bom... É. Se o pessoal aí fica sem coragem de fazer as coisas, fica um pouco difícil, assim. Então, isso acho que aqui dá mais ou menos um panorama do que vocês vão encontrar, porque estilisticamente é, de fato, desafiador para quem está acostumado a ler um... Como é o que você resenhou do Jorge Amado, que é o segundo dele? O Cacau. Oi? O Cacau. O Cacau. Para quem está acostumado a ler pastiche do Cacau, que é, não é, boa parte da literatura brasileira, o pastiche do New Yorker, enfim... o Fosse pode ser um pouco mais difícil. Pastinha, tá? De cacau é tipo chocolate branco. É, né? É a literatura é um chocolate branco. É um chocolate branco, é. O Fosse pode ser um pouco mais afim, mas eu não acho nada de outro mundo. Na verdade, é um cara que o estilo é muito bom, ele escreve muito bem, e nisso se aproxima do Bernhard, que a gente vai comentar daqui alguns dias.
Que é um autor que ele inclusive admira. No teatro há proximidades, eu também vejo no teatro do Bernard Liu, do Fosse, mas na prosa isso fica assim, o fato de que existe uma voz que por vezes está falando coisas que você pensa, ah, por que você está passando 5 páginas comentando esse negócio assim, que é totalmente trivial, mas não é, porque ele, vamos dizer assim, o nosso prazer está na maneira com que ele escreve, porque ele escreve muito bem. E agora vamos ao último ponto desse vídeo, que é comentar o afã desmesurado que vocês têm por prêmios, não é? Que é o que me faz vir aqui. Porque eu de fato, o pessoal tava. Eu entendo que vocês estão todos fissurados por aposta agora, aparentemente isso é uma coisa, não é? Todos os esportes que já eram, tinha uma tendência imensa, ou era a própria realização de um ópio placebado para vocês, se tornou ainda pior agora que vocês podem apostar em, sei lá, quantas vezes o Joelson bate escanteio pela esquerda. Assim. Isso tá além da minha compreensão. Mais estranho pareceu essa coisa de ficar apostando, não é? E aí fazendo torcida e tudo mais para um prêmio que é dado por pessoas membros da academia sueca e que claramente não estão nem aí para absolutamente nada disso e seguem suas próprias vidas de suecos na Suécia, fazendo que os suecos... Sauna. Sauna. Os finlandeses acho que curtem mais sauna do que os suecos. Sei lá, justiça social. Mas o que eu queria comentar é... Porque o pessoal, mas ele é um desconhecido, mas é uma coisa... Veja, ele não era um desconhecido para a academia sueca, isso certamente, porque ele escreve numa língua que, primeiro, é muito próxima do sueco, então eles podem ler, mesmo assim, é fácil de passar de uma para outra ali. Outra, ele é um cara que transita nesse circuito, então é conhecido, pelos membros da academia sueca, e, portanto, não tinha nenhuma coisa de surpreendente nessa premiação, na minha opinião. Assim. O que eu não entendo é como que a validação ou invalidação do autor possa passar por 2 semanas de comentários e depois o completo desaparecimento ou desinteresse. Quer dizer, é um autor que deveria ser, ou que poderia ser lido, porque é um bom autor, porque é um bom escritor, certo? Porque é um cara que faz da arte, da escrita, algo realmente interessante. Não, é? Não porque ele, sei lá, bota pra frente uma ideologia X ou Y. Como eu disse, o cara é cristão, certo? Porque ele defende essa ou aquela vertente supostamente política, porque ele é... sei lá, de tal ou qual origem, é um autor interessante, é um escritor interessante e deveria ser lido por isso. Sinto que talvez alguns possam ou se empolgar demais e dar com a cara no muro ou torcer o nariz por razões erradas. Então esse vídeo nem é tanto para vocês, sabe, para ovacionar o prêmio, não. É mais para dizer assim, olha, tem um autor muito bom, muito interessante, que está sendo publicado no Brasil, um país que não publica literatura escandinava, tá? que tem um imenso lapso de literatura escandinava, publica muito russo, isso é interessante, publica a gente tem umas afinidades, né? Umas coisas que vem para cá e o pessoal, se sai russo o pessoal lê e tal, mas a literatura escandinava não é uma coisa que vicejou aqui, já é uma coisa rara e, no entanto, parece que vai ser tem chance de ser pasteurizada por todo esse hype desnecessário em torno de coisas aleatórias. Não parece que ele precisasse do prêmio, assim. Ele já tinha como é que é? Não é um prêmio, ele ganhou tipo um salário e uma moradia pra vida na Noruega, que é assim que eles tratam escritores na Noruega, sabe?
não é bom isso, mas imagina se tivesse isso no Brasil. Imagina se tivesse esse negócio no Brasil, o quanto de cobra que ia estar saracoteando pra tudo quanto é lado, querendo, né? Aí aconteceu o que o Bernard fala do pessoal na Áustria, assim. Mas enfim, ele não precisava da grana, claramente. Bem-estar social parece que funciona lá e tal, né? Eles têm. Então, assim, vale a pena ler pela própria leitura mesmo. Agora tá saindo, aproveitem isso daí. Sei lá, comentem se vocês estão lendo literatura nórdica por aí, literatura escandinava. Nórdica não quero dizer vikingo, tá? Eu não, porra, senão vai aparecer um monte de, né, de RPGZ. Não, nem é tudo bem, mas é, sei lá, os nazistas brasileiros que acham que são vikings. Ai, meu Deus do céu. É, que tem um parco conhecimento da coisa e acha, enfim. Não. Digam aí, se estão lendo alguma coisa de literatura sueca, dinamarquesa, norueguesa, finlandesa, islandesa também, não é? Das Ilhas Faroe, sei lá, se alguém tá lendo alguma coisa assim. Finlandês conta? O finlandês sim, é escandinavo, o finlandês é conta. Eles é colocado ali no meio, assim. E é isso. Enfim, deixem os comentários aí. Vocês têm que dar dinheiro. Eu sempre esqueço, caralho. Você sabe. Catarse? Consegue. Catarse. Eu tô meio cansado hoje, Murilo, então. Sim. Se tivesse um prêmio Nobel para a beleza, você ganharia, meu. Ele riu com ele. É isso. Falou.